Elas estão maravilhosas. Olha. E eu não poderia deixar de mostrar essa beleza de floração de rosa do deserto. Olha como está este pé de rosa do deserto. Olha, ele está maravilhoso. Ele está lindo, pessoal. E para a gente ter uma rosa do deserto florida assim, pessoal, não é preciso de muita coisa, não. Coloca em uma boa bacia, coloca um bom fertilizante, coloca ou um fertilizante, pode ser água de beterraba, pode ser uma coisa assim mais natural, mais orgânica, mais natural. Ou se você tiver com disponibilidade de dinheiro para comprar Forte Flores ou um fertilizante comprado, você compra. Se não, água de beterraba é ótima para floração de rosa do deserto. Água de arroz é ótima. Quando você está fazendo um arroz, você lava o arroz, você tira aquela água, se é uma água russinha, você tira e coloca nas suas rosas do deserto. Eu falo isso, pessoal, porque é isso que eu faço. Eu, às vezes, uso Forte Flores porque eu comprei em promoção. Então, mas olha como que está aqui, ó. Olha que beleza de floração. Tá, eu também vou dizer a vocês o segredo também dessa beleza de floração de rosa do deserto. É que depois de bastante chuva, agora está com bastante sol. E as rosas do deserto gostam muito do sol. Eu estou falando isso sempre e vou falar, e todo mundo sabe que a rosa do deserto necessita de no mínimo 6 horas de sol. Entendeu? Então, essa maravilha aqui é essa beleza. Olha, agora, para quem pensa que a rosa do deserto não gosta de chuva, a rosa do deserto adora uma bela chuva. Depois, ela com a chuva, ela desenvolve o vegetal, e depois que passa a chuva, aí vem a floração. Olha, aqui é isso, é assim, ó. Essa floração, essa coisa que maravilhosa. Mas isso foi o quê? Depois que pegou bastante chuva, ó. Olha como minhas rosas dessas estão verdinhas. Aí estão todas com botões para serem mais flores. Olha como elas estão lindas. Mas agora está pegando aquele sol, um sol maravilhoso, que faz muito bem para nossas rosas do deserto. Então, elas estão, ó, olha a floração. Que floração maravilhosa, olha. Olha, pessoal. Ó. E eu não posso deixar de mostrar para vocês. Olha isso que está aqui, olha. Olha que linda, olha que maravilha. Olha essa maravilha aqui. Olha essa maravilha de flores. Flores de rosa do deserto. Olha. Olha que coisa linda. Então não dá para me deixar de mostrar uma coisa dessa. Entendeu? Eu tenho gente que fala que não consegue, que as suas rosas do deserto morrem. Eu acho que tem que ter um pouquinho de paciência. Entendeu? Botar elas em um lugarzinho ali destacado e prestar atenção nelas, entendeu? Que aí ela vai acabar se a pessoa entendendo o macete da rosa do deserto e sabendo cultivar a rosa do deserto. Sim, eu não acho a rosa do deserto de difícil cultivo, entendeu? E olha que eu comecei por ver umas rosas do deserto que uma irmã ganhou de outra irmã nossa, entendeu? E essa irmã mora fora, mora em Resende. Ela trouxe para uma irmã. E eu me apaixonei, comecei a comprar muda pelo Mercado Livre e tal. Comprava assim, kit com 20, 30 muda pequenininha. E assim eu comecei minhas rosas do deserto. Fui aprendendo a fazer enxerto, entendeu? Olha, hoje é isso que está aqui. Olha que maravilha, olha que coisa linda. Olha que linda, que beleza, olha aqui. Olha que beleza de rosa do deserto. Como não se apaixonar por uma coisa linda dessa? Eu me apaixono quando eu olho essa beleza de rosa do deserto.
para mim é muito lindo, muito, muito emocionante. Eu adoro, entendeu? Eu estava molhando elas agora. Enquanto eu estou molhando, eu vou passando a mão, arrancando folhinha amarela. Qualquer coisa que eu vejo que não está certo nelas, eu estou tirando, entendeu? Então, olha essas aqui. Essas fazem parte das rosas do deserto negra. Olha que coisa linda. Olha. Olha. Olha aqui, pessoal. Olha que flores maravilhosas. Olha. Olha que beleza. Olha que coisa linda. Maravilhosa. Como a gente não se apaixonar por uma coisa linda dessa? E como passar por umas rosas do deserto dessa e não fazer um vídeo para poder mostrar? Eu não aguento, eu não resisto. Eu pego o celular e... Entendeu? Porque a coisa que é bem simples é o celular mesmo. Entendeu? E tô sempre mostrando, admirando, achando elas lindas. Entendeu? Olha que maravilha, olha. Olha. Que maravilha de flor de rosa do deserto. Ó, eu adoro. Eu acho isso aqui uma coisa maravilhosa. Isso é um enxerto, ele é um enxerto novo ainda, é novinho, entendeu? Olha aqui essa coisa linda. Ó. Ali são rosas do deserto muito novinha, rosa do deserto de semente, já está com flores, entendeu? Eu não acho que é muito difícil não, eu acho que a gente tem que pegar, é ter um pouquinho de paciência, às vezes alguma coisa não dá certo, tem um pouquinho de paciência, que... Tudo vai dar certo e você vai conseguir cultivar a rosa do deserto numa boa. Olha. Olha que coisa linda. Ó. Olha que flores lindas. Isso aqui é um enxerto. Mas olha. Onde tá dando flores? No caule. Olha a outra florzinha. Linda, linda. Ó. Muito linda. Olha essa maravilhazinha de flores aqui. São muito novinhas, enxerto muito novinho, são flores muito novinhas, mas estão assim minhas rosas do deserto. E eu não acho que elas me dão muito trabalho não, isso aqui eu fiz poda, eu que digo, eu não gosto de fazer poda, eu vou fazer poda em várias, eu tenho várias rosas do deserto estioladas, precisando de uma poda. Olha essa aqui como ficou, ó, olha essa outra aqui, entendeu? Olha pessoal, olha que maravilha, olha que beleza de flores de rosa do deserto. É uma rosa do deserto singela, singela quer dizer simples, né? Mas, ó, muito linda, olha que maravilha de flor de rosa do deserto, olha que beleza. E isso aí, a gente é só você dedicar um tempo para sua rosa do deserto, entendeu? Que o resultado é isso que tá aqui. Olha, que flores lindas, que flores maravilhosas. Eu aqui na chácara tô precisando de mandar limpar, mas é grande, eu não tenho condição de fazer isso, de eu limpar. Mas o rapaz tá com outro serviço e tal, não tá podendo vir. Mas... eu adoro essas coisas lindas que tá aqui, olha. Olha. Que flores maravilhosas. Olha essas outras aqui, ó. Então, a rosa do deserto pode ser simples, pode ser dobrada, qualquer uma. Eu adoro e acho maravilhosa. Acho as minhas rosas do deserto maravilhosas. Isso aqui é meu enxerto. Eu tô sempre falando nesse enxerto de garfagem, mas eu vou fazer um vídeo mostrando como eu faço, entendeu? Eu sei que muitos de vocês conhecem enxerto de garfagem, não é um enxerto difícil da gente fazer, mas as minhas rosas do deserto agora estão assim, e olha que isso aí não é muito difícil não, pessoal, é só ter um pouquinho de paciência, nunca diga, ah, eu não consigo, minha rosa do deserto morre, eu não consigo, eu não consigo cultivar rosa do deserto, ela não fica bonita. Tem um pouquinho de paciência que você vai chegar lá. Vai conseguir sim. Eu consegui. Por que que você não consegue? Consegue sim. Consegue cultivar rosa do deserto sim. Ter lindas rosas do deserto. Pode ter certeza.
Mas ela precisa de um pouco de paciência, entendeu? Carinho pela nossa rosa do deserto, um pouco de amor, cuidado, entendeu? Ó. Olha, pessoal, olha que imagem maravilhosa, olha que coisa mais linda. Eu adoro, adoro ver essa floração de rosa do deserto, adoro ver essa imagem, essa paisagem linda de rosas do deserto. É isso aí, pessoal. Eu sou a Helenita, do canal Helenita Rosa do Deserto e Jardins. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva, ative o sininho, deixa seu like e fica com Deus, pessoal. Amo vocês.